E fala, mercenários, beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, trazendo pra vocês mais uma baguncinha aqui no GTA V, beleza? E hoje estamos aqui, nada mais nada menos, com o GTR do Renato Garcia, beleza? Tem uma pá de galera fazendo vídeos com o GTR novo dele, mano, que tá zica pra caramba, o GTR dele, massa demais, beleza? E eu decidi trazer também pra vocês aqui hoje, beleza? Então, logo no começo do vídeo, já deixa aquele like pra fortalecer, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e ativa o sininho aí pra sempre que tivermos de novo, chegar uma notificação pra você, beleza? Lembrando sempre pra você me seguir nas minhas redes sociais que estão passando na sua tela, beleza? Mano, já é o seguinte, eu tô aqui no 5M, no GTA V, beleza? Tô com esse modzinho do GTR aqui, ó, vamos dar um bizu nele. Vamos dar um bizuzão nele aqui, ó. Estamos aqui no meio da cidade, beleza? Como vocês viram aí no começo, vou até pegar o controle aqui, ó, pra gente ver mais detalhes desse carro, mano. Se liga, meu parceiro, dá uma ligada aqui, tá ligado? Eu tentei reproduzir o máximo possível aqui. A roda mais parecida que eu consegui achar foi essa aqui, apesar que a dele é mais cromada, né, mano? Essa aqui tá mais um preto fosco, um carbono, na verdade. Beleza? Mas foi o que eu consegui achar. A placa dele não tá escrito o nome dele, mas eu resolvi colocar só pra ficar, né, de chavado. Beleza? Então se liga, mano. Tentei deixar o mais padrão possível aqui do GTR do Renato Garcia, beleza, mano? Ó, se liga, meu parceiro. Olha isso, tá bonitão, tá não? Tá bonitão, mano, tá bonitão. Olha só, de fora a fora. O interior, vamos dar uma olhada no interior dele. Olha aqui, ó. Aqui por fora assim, ó. Olha isso, mano, tá bonitão, não tá? Tá bonitão, mano. Olha o detalhe aqui da porta, o GTR ali, ó, boladão. Brabíssimo, não, mano? Brabíssimo, meu parceiro. Olha só. E vou fazer um negocinho diferente. Daquele negocinho, na verdade, não diferente, mas assim, bem da hora, que é daquela fugazinha da polícia aqui no GTA V com o GTRzão. Bora lá ver o que vai rolar, mano. Bora lá ver o que vai rolar. Vou tirar aqui do primeira pessoa. Vamos entrar nele aqui, ó. Primeiro vamos dar um rolê nele, mano. Vamos dar um rolezinho nele aqui. A dirigibilidade desse mod aqui não é lá essas coisas, beleza, manos? Então já soma a minha falta de habilidade com a incapacidade aqui da dirigibilidade do mod, beleza, manos? Ó, se liga. Ó, o barulho também não tá mais dos mais iguais, né, mano? Dos mais idênticos, tá dando umas travadinhas loucas aí. Deixa eu tentar fazer uma coisa aqui, mano. Deixa eu fazer um negocinho aqui, ó. Deixa eu ver se liga. Vou até dar um cortezinho, 3, 2, 1 e... Aí, rapaziada, deu um cortezinho ali só pra dar uns ajustes. E já coloquei a polícia pra vir atrás, ó. É assim, é assim, é assim. É assim. Já vai desculpando aí se travar, mano, que o meu PC não é dos melhores, hein. Estão procurando melhorar, mas tá meio difícil por enquanto. É o que a gente tem aí, ó. Mais uma velocidade do bicho, sai da frente, filho da peste. Eita, preu. Aí é sacanagem, mano. Aí é sacanagem. Sai da frente. Pneu furou, mas eu tô com um negocinho ali de não estragar o carro. Aí voltou, vai furar de novo, ó. Ó. Ai, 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 ai. Ó, pronto, já voltou normal. Cê é louco. Vai embora, mano. Dá fuga aqui pelo interior. Dá fuga pelo interior. Sai daí, mano. Tem dessa aqui não. Três estrelas, ó. Passando riscada dos caras. Ó, ó, ó. Ei, desgrama. NPC, que nem eu falo, né, mano? Os NPC sempre estão aí pra atrapalhar, mano. A função do NPC é atrapalhar a gente no jogo. Mas, ó, ó, ó. Pega não, hein? Pega não, hein? Pega não, hein? Pega nada. Ai, tô, né? Ele custa virar, ó. Na primeira pessoa. Ó. Sai da frente, filho da peste. Sai da frente. Não vem não. Vira. Bichinho custa virar, viu, mano? Deixa eu tirar aqui o esquema dele estragar. Pra ele não estragar, na verdade. Deixar pra estragar, ó. Só não vai. Deixar até o negócio de explodir, ó. Se for pra explodir, ele vai explodir, mano. Potorar, potorar. Bagulho doido aqui, ó. Favela aqui, ó.
Sai daí. Volta pra terceira pessoa. Tu é doido. Ó. Já tá como? Já tá amassado ali, hein? Ó, a polícia deu uma perdida de vista, hein? Nossa senhora, olha como é que já tá. Olha como é que tá a situação, mano. Olha como é que tá a situação. Vou fazer, vou ter que fazer que nem no Need for Speed lá. Vou ter que eu ir atrás da polícia pra ela poder me perseguir. O que não faz sentido nenhum, né? Mas é isso aí. Ó, olha ali na frente, ó. Vem, só vem, só vem. Nossa, ele é muito... O mod tá muito ruim, a handling dele, o controle. A estabilidade tem que trocar, tem que mexer depois, se for possível. Cê é louco, tá muito ruim, mano. Vou voltar aqui, ó, que eu quero fazer um negócio. Não vai dar. Ele tá bem na frente, olha. Viatura tá bem na frente. Fia da peste. Ei, ei, desgrão. Ai. Nossa, mano, o carro não vai ficar inteiro, não. É, stop aqui, stop aqui, o que, rapaz? Passou um saveirão ali bolado, do nada. Sai daí, cachorro. Nossa, mano. Putz grila, mano, vou acabar com o GTR do Renato Garcia, essa ideia. Vai, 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 vai. O cachorro correndo atrás da mulher, mano. O cachorro correndo atrás da mulher. Já era o GTR. Olha lá. Ele tá correndo atrás da mulher mesmo. Pera aí, deixa eu spawnar outro aqui, ó. Aí, ó. Bem. Deixa eu ajudar, cachorro, te ajudar. Vai, pega lá. Ih, cachorro, tá querendo saber mais nada, não. Ih, tá muito ruim, cachorro. Olha lá, ó. Só tá empinando, dando grau o cachorro, ó. Deixa eu fazer um negócio aqui pra ajudar ele mais, ó. Mano, é uma perseguição aqui. Eu tô querendo ajudar o cachorro a morder, pegar uma mulher pra morder. Será que ela vai pegar pra morder, não? Ou ela quer... Bom, não sei. Enfim, se lasca, né, mano? Negócio de cachorro, o quê? Negócio é dar fuga aqui. Só que dar fuga aqui na areia não vai prestar aí, que não vai prestar. No asfalto já tá ruim. Imagina na areia. Deixa eu pegar o controle, ver se dá pra ir um pouco melhor. Aí, ó. O carro já tá girando, já tá sem roda. Já tá sem pneus de novo. Ai, meu Deus do céu. Só bagunça, mano. Só bagunça. Olha lá. Ih, mano. Deixa eu consertar ele, só não vou conseguir, não. Ó, pronto, consertei. Sai daí, polícia. Aí, ó. Pode vir, pode vir, pode vir. Sai daí, sai daí. Segurou, sai daí, sai daí. Vem não, vem não. Ai, meu Deus. Ai. Sai daí, motoqueiro. É, mano, esse negócio de deixar ele ser o destrutivo não tá prestando, não, hein. Vou deixar só pra ele não destruir, ó. Ele vai tomar dano, mas não vai destruir. Não vai, tipo, explodir, né? Que nem o outro explodiu lá. Contramão agora, mano, contramão. Tá bem. Ainda estão quantas estrelas? Nossa, mano, passei no meio de dois carros sem olhar. Três estrelas ainda. Cê é louco, já tá vindo um de cá já, ó. Sai daí, tigre, sei lá que diabo é esse, leão da montanha. É, mano, polícia GTA V aqui pra dar uma despistada quando tá com muita estrela, não é moleza não, mano. Os caras são sinistros, vou até subir aqui, ó. Fazer um power game aqui de leve, ó. Fazer um power game. Ó, não é fácil não. Até nas montanhas vai te seguindo. Até nas montanhas vai te perseguindo. Quer assistir o vídeo lá de eu dando fuga com o Tyler Johnson? Viu como é que é outro lado da montanha aí, ó. Brabíssimo. Rapaz, ó. Chegamos aqui nos canos de passar bosta. Ó.
Será que aqui vai dar pra gente despistar eles, mano? Vamos tentar. Vamos tentar despistar eles aqui. Foi. Foi. Quando vem pra cá, eles não vêm assim, né? Eles vêm atrás. Só que deu certo de fugir dessa vez, né, mano? Aí, ó. Brabíssimo, mano. Brabíssimo. Ficou meio amassadinho ainda. Meio não, né? Totalmente. Olha isso. O negócio... O bicho pegou, mano. O bicho pegou. Tá ligado? Mas é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui, beleza? Valeu que compareceu. Deixa o like pra fortalecer. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e ativa o sininho aí pra sempre que a gente vai vir de novo chegar uma notificação pra você, beleza? Tamo junto. É nóis. Valeu, falou aí. Até mais, manos.